Olá, caseirinhas e caseirinhos, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Primeiramente, muito obrigada por estarem aqui. Sejam todos bem-vindos. E se você está chegando agora, você está no canal Caseiro Cozinha da Paula, e eu sou a Paula Lopes. Gente, ó, só pelo colorido aqui da minha bancada, você já percebe que hoje vai sair coisa boa daqui, né? Hoje nós vamos fazer uma falsa bacalhoada. Gente, eu aprendi a fazer isso aqui com a Palmirinha, lá naqueles programas de televisão que ela fazia, sabe? Se eu não me engano, foi lá na TV Cultura, não me lembro exatamente. Mas enfim, há anos. E daí, sabe aquela receita que você se apega e que faz sem parar? Era essa. Aí depois de um tempo você acaba esquecendo e nunca mais faz? Pois é, e faz muito tempo que eu não faço. E hoje eu vim compartilhar com vocês que a gente está chegando aí, né, uma época que muita gente evita comer carne, que é a quaresma, né, que não come carne todos os dias. É uma receita super econômica, porque infelizmente o nosso bacalhau, pelo menos aqui na minha região, está num preço absurdo, a gente não pode comprar direto, né? Outro dia estava R$ 74 o quilo. E assim, nem era daquele, sabe? Então, a gente vai se virando conforme pode. Claro que nós vamos fazer uma falsa bacalhoada. Então, obviamente, não é a mesma coisa, mas é uma delícia. Então vamos lá, gente. O que que nós vamos estar usando aqui? Aqui eu tenho quatro batatas médias que eu já ferventei, mas deixei elas bem al dente, tá? Depois que levantou fervura, deixei cozinhar por uns 2 ou 3 minutos, apenas isso. Já estão escorridas e frias. Aqui eu tenho duas latas de atum. O meu é aquele ralado, sabe? Que mais uma vez é o jeitinho brasileiro, né? A lata do atum ralado tava quatro e pouquinho. E do sólido tava 6 e pouco, então a gente parte pro que dá, né? Então são duas latas de atum, cada uma tinha 120 gramas. Aqui eu tenho dois tomates. Ah, a batata, gente, tá cortada bem, ó. Tá na espessura de um dedo, mais ou menos, tá? Aqui eu tenho dois tomates pequenos, eles estão um pouco mais finos. Cebolinha. Hoje eu tô sem salsinha, senão ela ia pra cá, vinha pra receita também. Cebolinha, cebola. A minha cebola estava tão grande, elas eu corto bem grossa. A minha cebola estava tão grande que algumas eu tive até que dividir no meio as rodelas dela. Um pimentão pequeno, o meu é vermelho, mas pode ser qualquer um. Um punhado de azeitona, a minha é verde, mas eu gostaria muito de ter um punhado da preta aqui hoje, mas tô sem, então vamos fazer com o que tem. E aqui, gente, ovo cozido, eu tenho apenas dois. Eu cozinhei quatro. No entanto, dois abriram e ficaram com uma aparência bem feia e não dava tempo de cozinhar outro. Então vai assim mesmo. Ó, em cima de cada vegetal, menos na batata. A batata eu cozinhei com água e um pouquinho de sal. Aqui no tomate, na cebola, no pimentão, eu salpiquei um pouquinho de sal, porque o que eu tinha, o que a gente tem do atum e da batata não seria o suficiente. Um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta do reino. E vamos usar com abundância azeite. Esse meu azeite aqui, gente, é um azeite argentino que eu adoro. Quem conhece azeite argentino aí? Maravilhoso. Então eu começo aqui, ó, colocando uma camada de azeite. Deixa eu pegar minha batata para ficar mais perto de mim. E aqui você já entendeu que não vai ter segredo nenhum, né? Nós só vamos montar. Então eu vou forrar toda a travessa aqui com as minhas batatas. E a montagem também, gente, é opcional, tá? Então você vai colocar aí do jeito que você quiser. Só que eu acho que é importante que a primeira camada lá de baixo seja de batata. Eu não sei se eu peguei uma travessa um pouco maior, ó. Eu achei que pudesse faltar a batata, então, mas eu forraria até melhor. Eu vou vir agora com o tomate. Tomate aqui em cima da batata. Eu vou caprichar na cebola. Você já sabe, né, que eu adoro cebola. Cebola tá aqui. E ó, gente, eu tô deixando um pouquinho de cada coisa para depois finalizar, tá? Agora vou pôr o pimentão e a azeitona. Deixa eu só te falar uma coisa aqui do meu pimentão. Ó, percebe que eu tirei todo aquele branquinho que vem nele? Dizem que aquilo lá é a parte indigesta do pimentão, né? E eu aprendi essa dica faz muito tempo e eu gosto de compartilhar ela. Então tá aqui também, não tem mistério. Aqui a montagem é como você preferir. Tudo aqui, vou pôr um pouquinho já da minha cebolinha. E agora, gente, eu vou colocar todo esse atum.
Vou espalhar ele todinho aqui, ó. Ele vai cobrir totalmente os vegetais, tá? Vou espalhar ele aqui e já te mostro. O atum tá ali. E olha, o que me sobrou, então, foi um pouco da batata, um pouco de cada coisa. Vou finalizar aqui, ó, o ovo cozido eu colocaria aqui também agora, viu? Só que como o meu foi pouco, então vou deixar só para finalizar. Vou acabar com meus ingredientes aqui e já volto. Olha só que prato mais lindo, todo colorido, super econômico. Agora eu vou vir com uma boa quantidade, esse azeite aqui tem o gargalo largo, mas eu vou pôr uma boa quantidade desse azeite, que esse é o segredo. Vou cobrir, ó, já deixei aqui o papel alumínio, vou cobrir com papel alumínio e levar para o forno 10 minutos com ele coberto e mais 10 minutos com ele destampado. 20 minutos depois, olha, tá até borbulhando. Gente, e o cheiro? Porque os ingredientes que a gente usa aqui é o mesmo da bacalhoada, né? Te garanto que se vizinho sente cheiro, pensa que você está fazendo uma bacalhoada, porque fica muito, muito parecido. Bom, gente, hoje eu vou servir aqui com arroz branco e uma saladinha de folhas. Você pode servir com o que você quiser, até comer puro, que é realmente muito gostoso. E sabe esses dias quentes, assim, que a gente não quer muita coisa? Tá aqui, uma boa pedida. Então ficou 20 minutos no forno, 10 com o papel e mais 10 sem. E pode ver, ó, que os meus vegetais não ressecaram, tá vendo? Tá tudo bem, bem vivo ainda. Por quê? Porque nós usamos os primeiros 10 minutos de forno com isso aqui coberto. Agora, se você quiser mais sequinho, é só você deixar um pouco mais, tá bom? Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo.